Histórias não contadas. Episódio Tom Bombadil e os Elfos. Uma raposa de um pelo marrom brilhante andava por entre árvores velhas e nodosas. O chão já estava repleto de folhas outonais, amarelas e vermelhas, enquanto outras caíam das árvores em leves movimentos, numa suave dança de despedida. E as pequenas patas do animal mal faziam barulho no chão colorido. A floresta estava quieta e inquieta, numa vigilância silenciosa. A raposa parou para cheirar o ar e depois disse baixinho para si mesma: há realmente algo estranho, mas está oculto, à espreita. Estranho. Melhor ir vê-lo. Em seguida, a raposa deu um salto, subindo num tronco. Caminhou até o fim dele e, com mais um salto, entrou numa pequena trilha em meio à relva e à vegetação que cresciam entre as árvores. A raposa olhou o céu. O dia estava claro, mas algumas nuvens dispersas anunciavam uma possível pancada de chuva. Muito cedo para a senhora fazer a lavagem outonal, mas vou me apressar. Me molhar não está nos meus planos do dia. A raposa então correu ligeira, com passinhos rápidos e sua cauda erguida. Logo ouviu o som do rio e a trilha começou a subir. Não demorou muito para entrar num belo gramado, bem cortado, com o rio ao lado e uma linda cabana na encosta de uma alta colina, com as janelas todas abertas. A raposa saiu do caminho feito com pedras, correndo pelo gramado, cortando o caminho. Saltou alto, parando no parapeito de madeira da janela da sala. Olhou para dentro, mas não havia ninguém. A lenha crepitava na lareira e emanava um gostoso aroma frutal. E ao redor, no chão, estavam vasos amplos de cerâmica verde-marrom, repletos de água cristalina que refletia a luz dourada do fogo. Na mesa havia algumas frutas em um pequeno cesto e candelabros com velas apagadas. Então ele ouviu o som tão agradável e conhecido de uma doce voz confortante cantarolando, enquanto o som leve de passos descia uma escada de madeira. Logo depois, uma bela mulher, de longos e ondulados cabelos amarelos, apareceu no arco da porta que dava para o corredor e a cozinha. Como está a nossa bela filha do rio nesta manhã? Perguntou a raposa prontamente, revelando sua presença. Raposa! Exclamou o frutadouro com alegria. A filha do rio está feliz e contente, pois logo terá novos nenúfares para com ela se alegrar. O que traz a pequena raposinha para a casa de Tom? Dúvidas e notícias, minha dama. Mestre Tom está? Foi dar de comer aos animais. Logo estará de volta. Entra, raposa. És bem-vindo como sempre foi e sempre será. Mal frutadouro terminou de falar, ouviram a porta dos fundos e o som possante da voz alegre de Tom invadiu a casa. Bim, bom, balalão, badala, carrilhão, badala ali. Salta aqui debaixo do chorão. Bom Tom, alegre Tom, Bombadil, bom. Ohoi! Quando Tom terminou de cantar, já estava na sala e abriu um largo sorriso para a raposa logo que a viu. Oi, raposa na minha janela, logo pela manhã. O bom animal veio ver-te, querido Tom. Disse ter dúvidas e notícias. Falou o frutadouro, enquanto a raposa continuava sentada na janela, balançando a longa cauda. Oh, então conte-me, nobre peludo, as novas e os temores que elas trazem. Pode muito bem não ser nada, começou a raposa. Mas vi e farejei coisas estranhas. Hobbits dormindo ao relento, três deles.
Parece coisa simples, mas é estranho. Hobbits não trocam suas confortáveis tocas pelo desconforto das raízes e do chão duro da floresta. — Hobbits? — exclamou Tom, curioso e pensativo. — Dormindo na floresta? Realmente estranho, boa raposa. Mas não foi o que te trouxe dúvidas, foi? — Está certo, bom mestre, concordou a raposa. Farejei coisas mais estranhas ainda, coisas que nunca cheirei aqui. Não são nem elfos, nem da gente dos homens. Na verdade, não parecem ser do mundo dos vivos. Terminou a raposa de forma sombria. Tom já faz ideia do que seja, respondeu Tom ainda pensativo. Mas para responder as dúvidas da boa raposa, não serão suficientes. Talvez, mestre Tom, consiga mais informações em breve, disse a raposa, agora menos soturna. Por que dizes isso? Perguntou o frutadouro. Vi um grupo de elfos na floresta mais abaixo. Creio que o seu caminho os fará passar por aqui. Quando as sombras começaram a largar-se nas árvores, a raposa saltou da janela para o gramado, voltando para a floresta. Muitas coisas ela conversou com Tom e Frutadouro, mas dos hobbits e dos cavaleiros negros nada mais ela soube, pois no restante daquele outono se manteve ocupada à procura de uma toca quente para enfrentar o inverno. E quando o verão voltou, a floresta velha já havia se inundado de novos feitos e notícias que nada tinham a ver com as grandes alegrias e tristezas do mundo, pois pouco ou quase nada do mundo de fora tinha importância para as criaturas da floresta. Na cabana de Tom e Frutadouro, os lampiões e castiçais já inundavam a casa de luz amarela. Do lado de fora, sentado em um banco embaixo de uma das janelas, estava Tom. Uma lamparina acesa, com mariposas voando ao seu redor, hipnotizadas pela luz, estava em cima do banco ao seu lado. E Tom olhava na direção da trilha, como se estivesse à espera de algo ou alguém. Tom abriu um largo sorriso e logo se ouviu, chegando com a brisa noturna, as vozes dos elfos a cantar, enquanto subiam a encosta em procissão. Pontos de luz clara apareciam e desapareciam entre as árvores, conforme a comitiva chegava. Quando os primeiros elfos entravam no caminho que subia entre o gramado, Tom ouviu a voz de Frutadouro, cantando da janela do andar de cima. Era uma canção de boas-vindas, que ela repetiria novamente em outra noite outonal, para inesperados e pequenos visitantes. A canção que comece, juntos cantemos. Sol, astro, lua e névoa, chuva e vapor que vemos. Orvalho na pena, luz nos ramos extremos. Vento na colina, no campo crisantemos. Lírios sobre a água, juncos no lago sombrio. Dom Tom Bombadil e a filha do rio. Tom levantou-se, pegou sua lamparina e, no meio do caminho, encontrou a comitiva.
Ohoi! Bem-vindo, povo antigo das terras distantes! Tom tirou seu chapéu e fez uma mesura. Depois, sem cerimônia, deu um forte abraço em Gildor, que não parecia surpreso com a atitude. Também me alegro em rever-te, mestre da floresta, disse Gildor sorrindo depois do forte abraço. Pelo que vejo, já sabias da nossa chegada. Gildor olhou os inúmeros apetrechos para a montagem de uma ceia ao ar livre, que estavam empilhados ao lado da porta de entrada da cabana. Oh, a floresta sempre fala com Tom e sua dama. E a gente do belo povo não deve seguir viagem sem antes cear conosco. Frutadouro saiu pela porta da frente com um grande cesto, cheio de pães e bolos recém-assados. Com esse aroma nos conquistastes, bela filha do rio! Gritou um dos elfos atrás de Gildor e todos riram. Gildor olhou o céu, respirando fundo. Não é só a comida que está a trazer alento. Aqui, o ar está puro e as coisas sombrias que perturbam a floresta não conseguem chegar. Gildor virou-se para a comitiva. Descansaremos esta noite nos jardins de Tom e da Filha do Rio, para o nosso alento e esperança renovarmos. Belas toalhas bordadas foram estendidas sobre o gramado e ali foram postas a comida e a bebida, que Tom e Frutadouro buscaram da cozinha da cabana. Os risos e conversas invadiram a noite estrelada e por muito tempo todos se deleitaram com a alegria de cearem juntos. Frutadouro ria e conversava com um grupo de elfos e Tom, mais ao lado, estava sentado sobre uma das toalhas, com um grande prato cheio de comida no colo, e conversava com Gildor. Tenho que te confessar, nobre amigo da floresta, que não foi apenas por vos rever que passamos por este caminho. Começou Gildor depois de um tempo. Meu coração teme pelos pequenos viajantes que encontramos na Floresta Verde. Três hobbits? Tom arriscou num palpite. Parece que a floresta te disse mais do que eu supunha, observou Gildor. Sim, Frodo, filho de Drogo, que morava em Buquemburgo, mas que há um bom tempo vivia com Bilbo na colina de Bolsão. Conheces? Tom só viu o pequeno Bilbo de longe há alguns anos, quando passou com os anãos rumo ao leste. Mas Tom ouviu falar muito dos dois, peculiares, eu diria. Gostam de viajar e de poesia, coisa em comum para gente pequena. Ele saiu de Bolsão rumo a Buquemburgo há 2 dias com 2 amigos, obedecendo a um mandado de Mithrandir. Entretanto, ele deveria ter viajado com eles, mas não chegou no dia marcado. Falou Gildor, preocupado. Murmurou Tom, pensativo. Isso é deveras inquietante, ainda mais com os Cavaleiros Negros à sua procura. Então, também sabes dos Cavaleiros Negros? Tom sabe que 3 deles passaram o Valsarna 2 dias, e outros espreitam pelo Caminho Verde. Servos do inimigo em terras tão distantes? Esperam e procuram por alguém. Tom sabe pensar além de cantar. Oh-oh! Não disse nada a Frodo, pois ainda estava tudo muito confuso em minha mente. Disse Gildor, depois de beber mais um gole de Mirovor. Mas sabendo agora que pelo menos 5 dos servos do inimigo estão aqui, penso que isso possa estar relacionado com o anel mágico que Bilbo encontrou nas Montanhas Nevoentas. Ele o deixou com Frodo antes de partir, e deduzo que Frodo está levando para fora do condado, amando de Mithrandir.
o que faz meu coração temer ainda mais pelos pequenos viajantes. Tom colocou o pedaço de pão com mel que estava comendo de volta no prato e suspirou. Ah, um anel mágico, disse Tom pensativo. E não é do feitio do mago atrasar-se assim. Tom o conhece, oh sim. Os pequenos precisam tomar cuidado, pois a floresta está mais sombria. Coisas más foram despertadas recentemente, inquietando as árvores. Tom canta, manda tudo embora, mas ficam à espreita e voltam sorrateiras. Também sentimos o mesmo, meu bom amigo, respondeu Gildor. Nos obrigamos a caminhar com nossas lanternas na escuridão da floresta, coisa que raramente precisamos fazer nessas terras. Por isso também decidimos vos visitar. Tu és mestre da canção e da cura, e é bem possível que os pequenos decidam passar pela floresta em vez de usar a estrada aberta. Peço que os ajudes, da forma que puderes, se eles te encontrarem. Gildor e Glorion nem precisava pedir isso a Tom. Se os hobbits passarem pela floresta, a floresta os trará para Tom. Uma manhã cheia de névoa começava a clarear, branca e cinzenta. Os elfos em fila, sem lanternas ou tochas, subiam o pequeno caminho que levava ao topo da colina. E dali seguiriam pelas colinas dos túmulos, rumo à Valfenda. Frutadouro dava adeus com uma das mãos pela janela, e Tom, parado do lado de fora da casa, os viu sumir lentamente entre a névoa acima. Então Tom se despediu de sua bela dama e tomou ele próprio seu rumo, descendo pela trilha depois do gramado. Saltava e cantava, espantando com sua música e alegria qualquer criatura maligna, apaziguando raiz e ramo, galho e tronco, por onde passava. Chegou enfim à pequena lagoa de água cristalina que desaguava mais à frente no Voltavime. Plantas aquáticas dançavam no fundo esverdeado e escuro, enquanto belíssimos nenúfares, brancos como lírios, enchiam as bordas da superfície da água. Tom se abaixou e tocou com leveza um dos belos nenúfares, lembrando que ali, há tempo sem conta, encontrara pela primeira vez a filha do rio. Foi chamado pela mais doce e encantadora voz que já ouvira, e apressado, correu à lagoa, curioso por ver quem cantava com tanta harmonia. Então ele a viu, sentada entre os juncos, e tão bela ela era quanto a sua canção. O seu nome ele pediu, e ela disse que se chamava Frutadouro. Uma flor a ela Tom entregou, e dela ele nunca mais se afastou. Bela filha do rio, senhora do coração de Tom, exclamou Tom como em um encantamento. Mas foi tirado de seus pensamentos por um barulho conhecido, levantando-se num salto. Uhul! Tom conhece esses latidos. Aquele cervejeiro miúdo deve estar de novo a pescar no meu rio. Tom terminou rindo, alegre pela feliz coincidência, e num trote que lembrava um sapateado, seguiu na direção dos latidos. Tom não precisou caminhar muito para ser recepcionado por saltos e latidos contentes. Os cachorros disputavam sua atenção com o estardalhaço e Tom afagava os peludos, rindo e tentando chegar até a beira do rio, onde o fazendeiro Magote estava sentado com uma cesta de vime ao lado e a vara de pesca à espera do fisgar de um peixe.
Se continuarem com essa barulheira, vão espantar todos os meus peixes! Falou o fazendeiro tentando parecer ranziza, contudo falhando em esconder um sorriso divertido. E se começar a cantar, não espantará só os peixes, mas um fazendeiro barrigudo com bons ouvidos! Oh, não se aflijam, peludos! O seu dono só diz isso porque não sabe cantar! Oh, oi. Mas uma coisa nós dois sabemos fazer bem. Beber cerveja. Vem aqui, bochechudo. Guardei essa garrafa esperando sua visita ao rio. Magote tirou duas canecas da cesta, deitando a vara de pesca ao seu lado. Depois puxou uma corda fina e da água fria tirou uma garrafa de cerveja lacrada. Tom finalmente conseguiu acalmar os cachorros, que saíram a farejar pela floresta novamente. Então sentou-se ao lado de Magote, pegou a caneca e bebeu um longo gole da saborosa bebida. Ah, fresca e fria! Tom tem que reconhecer. Os miúdos de pés enlameados sabem fazer boa cerveja. Tom e Magote riram, brindando com as canecas no ar. Então Tom continuou. Mas o bochechudo Tom desconfia que o pé de lama não veio para o rio para pescar e esperava encontrar Tom a colher nenúfares. De bobo você só tem a cara e o chapéu, respondeu Magote divertido. Sim, vim para o rio esperando que a sorte me fizesse te encontrar. Aconteceram coisas muito estranhas ontem lá na fazenda, que me fizeram pensar sobre as nossas terras, e que elas não estejam mais seguras como antes. Isso teria a ver com três hobbits e cavaleiros estranhos da gente grande? Perguntou Tom, e Magote parou de beber de imediato, olhando-o impressionado. Ainda acho que você é um mago e só não quer me dizer. E o mago dos bão. Magote terminou de tomar seu gole gelado de cerveja e continuou. Sim, um sujeito estranho, a cavalo e todo encapuzado. Passou ontem lá na fazenda procurando por um bolseiro. E pasme, pouco tempo depois do cavaleiro ir embora, quem apareceu na fazenda vindo da Floresta Verde? O próprio bolseiro. Mas acho que o cavaleiro queria achar o senhor Bilbo, que já se foi do condado há muito tempo, e ninguém sabe se vive em algum lugar distante ou se já morreu. Quem veio parar na fazenda foi o senhor Frodo, que morava com ele e ficou com a casa e tudo mais quando o velho Bilbo se foi. O senhor Frodo veio com mais dois amigos. Jantaram lá em casa. Depois, eu levei eles até a balsa. Lá encontraram o senhor Merry e se mandaram para outra margem do rio. O senhor Frodo estava todo misterioso. Não quis me contar nada, mas ele estava com muito medo. Dei meus conselhos. Mas ele parece que já tem ideia formada do que quer fazer. Mas não me contou. E olha que eu insisti. Enfim, acho que vem tempestade por aí. Se é que você me entende. Por isso vim te avisar. Caso aquele cavaleiro medonho apareça por aqui. Cavaleiros, pé de lama. Uns estão nas terras dos pequenos. E outros esperam do lado de fora. Tom viu espanto preocupado no rosto do fazendeiro. Mas os miúdos não precisam se preocupar. Não querem nessas terras ficar. Procuram algo e logo para longe irão cavalgar. Magote respirou aliviado, mas o semblante preocupado não o deixou. Pode ser, bochechudo. Mas não gosto desse povo da gente grande perambulando pelas nossas terras. De onde vieram esses, podem vir outros.
E onde esse povo entra, não tem mais paz nem sossego. Tom e Magote conversaram por mais algum tempo e depois das costumeiras provocações se despediram. Tom voltou ao pequeno lago e colheu as belas nenúfares para sua amada frutadouro. Voltou pela trilha de volta à cabana, saltando e cantando como de costume. A certa altura, no caminho entre os baixios, perto do rio, aguçou os ouvidos, continuando a cantar. No início, pareciam indistintos, como um zumbido no vento. Mas ao se aproximar, Tom ouviu nitidamente alguém gritar.